Alô, bom dia! Estamos de volta, tirem as crianças da sala porque nós estamos de volta neste primeiro dia de julho de 2024. Sejam todos bem-vindos. E sem muita enrolação, vamos à principal notícia de hoje, uma denúncia gravíssima. O governo Biden... Não, vamos ser justos, não é o governo Biden. Aqueles que controlam Biden e o seu governo implantaram na América um regime fascista. Essa é a denúncia grave de hoje, e não é pouca coisa. Mas antes de falar sobre isso, quero mandar um super abraço para minha querida amiga Maria Celeste, que fez aniversário ontem. Era para ter mandado o abraço ontem, mas eu tive que descansar um cadinho, né? Então fica aqui o meu super abraço, feliz aniversário, Maria Celeste. A Celeste é uma das mais antigas membros desse canal, né? E mereceria aqui um buquê de rosas da minha parte, mas estamos longe, infelizmente. Então vai o meu abraço, muitas felicidades, Deus te abençoe, querida amiga. Bem, então vamos à denúncia bomba de hoje. O governo Biden ou aqueles que o controlam implantaram um regime fascista na América. Bem, preciso fazer aqui um preâmbulo. Todo mundo conhece que é prática da esquerda acusar os seus inimigos políticos de fascistas, não é mesmo? Quantas vezes ouvimos isso? Não gosto daquele sujeito e, portanto, ele é um fascista. Pois é. Só que os esquerdistas, via de regra, jamais explicam o que é o fascismo. Até porque ninguém pergunta, não é? Pois é. Mas uma das características principais do fascismo é a sociedade entre governo e empresas do país cujo regime é implantado. Geralmente é assim. O fascismo é uma associação do governo com as empresas. Pois é. As empresas passam também a trabalhar para o governo, em troca, claro, de algumas benesses. Mas também, via de regra, no fascismo, as empresas dão grande parte dos seus lucros para manter a máquina do governo em funcionamento. Também passam informações para o governo. Informações de quem? Dos seus clientes, é claro. E isso é uma característica essencial, fundamental do fascismo. Não existe fascismo sem essa associação entre os que governam e os empresários, os donos de fábrica, de lojas, enfim, né? Pois é. Pois é exatamente isso que foi implantado na América. Hoje, a denúncia gravíssima, que começou lá no Daily Mail, diz que grandes empresas norte-americanas estão trabalhando para o governo, especialmente naquilo que mais interessa a um regime fascista. Informações sobre o pacato cidadão. Informações sobre você mesmo. Pois é. Vamos então ao furo, à bomba. O Daily Mail, citando um artigo da revista Forbes, trouxe uma história chocante sobre a FedEx, que é uma empresa privada. A FedEx está usando câmeras alimentadas por inteligência artificial instaladas em seus caminhões para servir como olhares atentos dos departamentos de polícia em todo o país. Olha o fascismo aí, gente. A empresa, que repito, é privada, é uma empresa de entrega postal, um correio, não é mesmo? Fez parceria com uma empresa iniciante de vigilância de 4 bilhões de dólares, com sede na Geórgia, chamada Flock Safety. Isso quem informou foi a Forbes. A Flock é especializada em reconhecimento automatizado de placas de vídeos e vigilância por vídeo, e já possui uma frota de cerca de 40 mil câmeras espalhadas em pelo menos por 4 mil cidades norte-americanas em 40 estados, não é pouca coisa. A FedEx se uniu à empresa para monitorar suas instalações nos Estados Unidos, mas, sob o acordo, ela também está compartilhando seus feeds de vigilância do Flock com as autoridades policiais. E acredita-se que seja uma das 4 empresas privadas multibilionárias com esse tipo de acordo.
Os críticos chegaram a comparar as medidas implantadas de uma rede de vigilância em massa ao que acontece na China. Pois é, pois descobriu-se que alguns departamentos de polícias locais também estão compartilhando seus feeds do Flock com o FedEx. Bem, Léo Hohrmann comenta essa notícia e diz o seguinte: Jay Stanley, analista político da ACLU, disse ao Virginian Pilot que há um princípio simples que sempre tivemos nesse país, que é que o governo não pode vigiar todo mundo o tempo todo para o caso de alguém cometer um crime. Porém, ele acrescenta, os Estados Unidos não deveriam ser uma China, mas essas câmeras estão sendo implantadas com tal densidade que é como rastrear todo mundo por GPS. É, pois é. Eu tinha falado de Léo Hohrmann, né? Bem, Léo Hohrmann começa o seu artigo de hoje dizendo que as gigantes já faziam isso antes dessa bomba aí da FedEx estourar. Ele diz: na América fascista, muitas empresas com as quais fazemos negócio diariamente estão, na verdade, agindo como agentes secretos. É, desculpe, agindo como agentes fica estranho, mas é isso mesmo. Agindo como agentes secretos do governo. Quais são as gigantes? Facebook, Instagram, Google, YouTube, TikTok, etc. Todas essas empresas estão trabalhando com o governo em todos os níveis. Seus dados educacionais, seus dados de saúde, seus dados financeiros, quase todos eles podem ser requisitados pelo governo a qualquer momento e serão entregues ao governo a qualquer momento, de acordo com a necessidade ou o interesse do governo. Bem, aqui está. Se a América, que era o último reduto, o último bastião da democracia, está assim, imaginem o resto, não é? Não? Pois é. Bem, o que está acontecendo no mundo hoje vai muito além do que sonhou ou do que sonharam os maiores ditadores do século XX. Stalin, por exemplo, sonhava com isso, mas ele não chegou nem perto, coitado, não é? Bem, Mussolini na Itália, quem sabe, foi o primeiro a sonhar com essa condição de saber tudo o tempo todo sobre o que acontecia em seu país. Aliás, o fascismo e a Itália têm tudo a ver, não é? A Itália de Mussolini, claro. Pois é. Acontece que não havia tanta tecnologia para o domínio total da informação sobre o pacato cidadão, ou você mesmo aí. Naquela época, as empresas tinham que contar mais com a colaboração dos seus funcionários. Tipo assim, ah, você quer continuar trabalhando para mim? Então eu quero informações sobre seus vizinhos, o que eles pensam, o que eles comem, onde eles vivem e, sobretudo, aqueles que não gostam do governo, hein? Traga a listinha e você continuará empregado. Era assim na Itália de Mussolini. As escolas faziam esse mesmo trabalho na cabecinha dos alunos. É, professores e professoras diziam: olha, meu amiguinho, traga-nos informações importantes porque precisamos defender a liberdade e a liberdade depende do nosso governo. Então é seu dever como patriota dizer para nós quem está falando mal do governo. E aí muitas vezes o amiguinho, o coleguinha, o aluninho dizia: ai, professor, eu não sei, mas o meu pai fala mal. Ah, o seu pai? É, pois, ah, então tá. É. O fascismo vivia basicamente da colaboração, era quase que artesanal, né? Na segunda metade do século XX, antes, né? Começou antes, claro. Bem, durante o século XX, era um, digamos, sistema artesanal perto do que temos hoje. Claro que as velhas práticas continuam. Os menininhos, os coleguinhas já estão delatando papais que, por exemplo, não gostam de certas atividades libertinas que as crianças aprendem na escola. É, muita gente também está sendo delatada pelos seus vizinhos. Ah, aquele lá, aquele falou mal do presidente. Pois é, mas além disso, desse modelo artesanal, existe o tecnológico hoje. Há um olho, meus queridos amigos, o olho que tudo vê,
sobre cada um de nós hoje. Aliás, não tem como não ser, porque nós estamos vivendo mais dentro dessas grandes empresas, né? Porque o dia começa quando abrimos o celular, entramos no TikTok, no YouTube, etc. e tal. Então, temos um olho sobre cada um de nós. E agora essas empresas aí, como a FedEx, por exemplo, rastreando tudo, filmando tudo, não é não? Tem gente, mas aqui eu estou dando uma gaiatice, tem gente achando que as coisas são muito mais liberais na China atualmente do que na terra do Tio Sam. Por falar em terra do Tio Sam, lembram aquele meu vídeo de sábado? Pois é, tudo que eu disse no vídeo de sábado foi praticamente copiado hoje. Não querendo me gambar, mas o que eu falei no sábado, hoje é matéria de muitos veículos importantes de mídia. Como, por exemplo, a grande hipocrisia. Hoje muita gente diz, nossa, eu não sabia que o Biden estava nesse estado. Ah, vai te catar, sabia sim, nós estamos denunciando isso há muitos anos, né? Desculpem, o vai te catar não é para você, claro, é só uma expressão. Vejam, por exemplo, o que disse o New York Post hoje. Mais questões sobre o estado cognitivo do presidente Biden estão surgindo à medida que uma nova sondagem mostra que 72% dos eleitores registrados não acreditam que Biden seja mentalmente capaz ou esteja mentalmente apto para o cargo. Agora, mas só agora! Outra matéria interessante, essa também publicada pelo New York Post. O presidente Biden gosta de dizer que tem um ótimo relacionamento com outros líderes mundiais. Ele diz que agora, com ele, a América está de volta. Isso me lembra aquele bordão, o Brasil voltou, né? Pois é, ele é querido, claro, e a América está de volta porque ele é o presidente. Privadamente, os líderes europeus preocupam-se com o declínio mental e físico de Biden. O desempenho de Biden durante o debate presidencial contra o ex-presidente Trump expôs o quão ruim está a situação. Aqueles que o rodeiam na Casa Branca e que o têm inventado, né, o manipulado, têm muitas explicações a dar. A deterioração de Biden não surgiu da noite para o dia, não surgiu na quinta-feira. É mesmo, é o que eu falei no sábado, lembra? Pois é. O assunto foi encoberto há muito tempo, graças a uma equipe cúmplice ao seu redor e o desejo dos democratas de o manterem no poder. Porém, agora, depois do debate, os líderes europeus se dizem chocados. Só agora, senhores líderes europeus. Para terminar, mais uma sobre o que eu falei no sábado. Prestem atenção. Isso foi publicado pelo PJ Media, pelo grande PJ Media. Sejamos honestos, publicado hoje. Sejamos honestos, todo mundo sabe que há muito tempo Joe Biden é fisicamente frágil e tem demência cognitiva. Os aliados de Biden apenas pensaram que poderiam negá-lo até depois das eleições. Bem, o detalhe tornou isso impossível. O debate tornou isso impossível. E há agora uma corrida louca para fazer alguma coisa a respeito. E por aí vai. Tudo isso eu falei no meu vídeo de sábado. E agora, então, é claro que a grande mídia está me acompanhando. Brincadeirinhas. Brincadeiras à parte, a coisa ficou feia na França. Isso também tem tudo a ver com o que eu disse no vídeo de sábado. Lembram? Macron, sabendo que vai perder fragorosamente, já está tocando terror na galera. Ele disse que se a direita, extremíssima direita, tomar o poder, pode haver guerra civil na França. Bem, o que aconteceu foi que parece ele mandou um recado para os Black Blocs. Porque os Black Blocs, depois das eleições de ontem, dos resultados, saíram tocando terror. Vandalizaram várias cidades na França, como Paris, Lyon, por exemplo, e tal, tocando terror. Porque, afinal de contas, parece que eles receberam a ordem, o comando de Emmanuel Macron. Olha, se a direita ganhar, vai ter guerra civil. Então, os Black Blocs entenderam. Não vamos esperar, não. Vamos tocar o terror agora. Até porque terá o segundo turno no dia 7, se não me engano, sexta-feira, né?
Bem, ontem, na primeira volta, o partido de Marine Le Pen teve 33,15% dos novos congressistas. É preciso lembrar que Macron antecipou as eleições para a Assembleia Nacional por conta da grande vitória dos partidos de direita no Parlamento Europeu. Ele antecipou o negócio todo para recompor a Assembleia Nacional, que se não me engano, são 577 cadeiras, não é? 577 parlamentares, que será então renovado. Nessa renovação, na primeira volta, que foi ontem, o partido União Nacional de Marine Le Pen ficou com 33,15% dessas 577 cadeiras. Já o partido de esquerda, Nova Frente Popular, ficou com 27,99%. E o partido de Macron, o globalista Macron, com 20,83%. Agora espera-se, então, em 7 de julho, a segunda volta, com a confirmação de toda essa reviravolta na França. Mas isso aí, tudo a ver com o vídeo de sábado, não é? Não, é Macron tocando terror. Pois é, o que mais eu tenho aqui? Assim, no sábado eu também falei que o custo de vida nos Estados Unidos foi levantado por um rapaz que fez um vídeo que bombou no TikTok, onde ele deu um recomando, reordenou uma compra que ele havia feito há 2 anos, no Walmart. É, estava lá na memória do seu perfil no Walmart, uma compra de 2 anos, então ele reordenou a compra, ou seja, pediu os mesmos itens. Bem, há 2 anos, esses itens, ele tinha gasto US$ 126,67. E agora, comprando os mesmos itens, ele gastou 414 doletas e 39 centavos, o que é quase 4 vezes mais. Os preços subiram quase 4 vezes mais em 2 aninhos. Pois é. Mike Snyder, comentando sobre isso, disse que uma família típica dos Estados Unidos precisa agora gastar US$ 1.069 a mais por mês, apenas para comprar exatamente os mesmos bens e serviços que comprava há 3 anos. Ao longo de um ano inteiro, diz Snyder, isso é quase US$ 13.000 a mais. Mês após mês, os preços continuaram subindo, mas aqueles que estão administrando as coisas continuam insistindo que está tudo bem. É, por isso que eles estão, então, implantando um sistema de vigilância jamais sonhado nem mesmo por Stalin. Não é não? É. Tempos bicudos, meus queridos amigos. Tempos bicudos pela frente. Valha-nos Deus. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e verifique aí se você ainda é inscrito no canal. Se não for mais inscrito no canal, inscreva-se e acione o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos. E se você gosta realmente desse canal e quer que ele continue por mais um tempinho, faça como a Maria Salete. Torne-se membro do canal, porque afinal é a sua membresia que nos ajuda a permanecer aqui na plataforma por pelo menos mais algum tempinho. Ai, tá cada vez mais difícil. É, pois é. Até depois, se Deus quiser.